Quinta-feira, dia de sessão ordinária. Os vereadores trouxeram à tribuna muitos temas e um dos mais discutidos foi o passaporte de vacinas. Quem acompanhou tudo e traz os detalhes é a repórter Michele Souza. Os vereadores abriram a sessão ordinária de hoje votando os requerimentos, entre eles o que concedeu o voto de aplausos aos comunicadores que fazem as transmissões esportivas pela Rádio Câmara FM. A autoria foi do vereador Coronel Sobreira. Esses cronistas esportivos, eles têm feito um trabalho belíssimo aqui, sobretudo no momento atual, sendo apoiado pela Câmara, né? E parabenizar também o nosso presidente Dinho, que tem dado o apoio a essa equipe, para que eles possam fazer a cobertura dos jogos do Botafogo nessa fase final da Série C. E se Deus quiser, o Botafogo vai subir. Então você tem o Elton Alves, né, conhecido, Marcelo José, o Rubens Júnior. Você tem o Clisaldo, que é comentarista de arbitragem, ou seja, uma equipe. E não só essa equipe, mas também outros também, inclusive da Câmara, funcionários, servidores que têm apoiado todo esse trabalho que eles estão fazendo. Breve estaremos nos bairros para dar apoio ao esporte amador, de maneira que essa casa está de parabéns. Todos que foram homenageados estão satisfeitos e que esse seja um momento de muitos que virão pela frente. No pequeno expediente, os parlamentares registraram vários assuntos, entre eles o passaporte sanitário. Previsto para ser votado aqui em plenário, assim que terminar de tramitar nas comissões da casa, o projeto de lei que institui o passaporte sanitário no município de João Pessoa é de autoria do vereador Milanês Neto, mas enfrenta resistência por parte de alguns vereadores aqui da casa. Falei que seja uma votação muito tranquila, até porque a gente não está votando uma matéria que vá prejudicar. A gente está votando uma matéria que vai procurar cuidar da vida, da saúde das pessoas, e eu não acredito que nenhum colega vereador possa ir de encontro a essa realidade. O mundo não está indo de encontro a essa realidade. Eu acho que o papel que nós temos nesse parlamento é de poder criar políticas públicas para ajudar no combater a pandemia, e nada mais concreto de combater a pandemia do que o passaporte de vacinação. O secretário de Saúde divulgou recentemente, ontem, que 9 entre 10 internados nos hospitais não tomaram vacina. Então está claro que a vacina é importante. Está claro também que a liberdade, ela esbarra quando você atinge o direito coletivo. Então, tenho clareza que essa vacina, ela se faz extremamente necessário a todos os brasileiros. E o passaporte é para que você possa ter direito a transitar em ambientes coletivos, para que você não possa contaminar as outras pessoas, porque você pode até ter o vírus e ser assintomático, mas podem ter pessoas que sejam mais vulneráveis. Então você está ameaçando a vida das pessoas. Sou contra, terminantemente contra. A gente precisa respeitar a individualidade e o livre-arbítrio das pessoas. A gente precisa parar e ver que um legislador, um vereador, um deputado, ele não é um ser humano iluminado que entende por meio de uma caneta ou de algumas decisões se uma pessoa deve ou não deve estar com sua família no restaurante, se uma pessoa vai ou não vai ao shopping, se uma pessoa pode sair nas ruas ou não. A gente precisa lembrar para a população o que foi dito lá atrás. Primeiro disseram que era 15 dias, depois 30, depois 2 meses, depois 1 ano. E agora querem o quê? Caçar os não vacinados? Criar um apartheid sanitário em nome da vacina? Vacina sim, mas isso tem que ser respeitado para aquelas pessoas que não podem tomar, por exemplo, Michele. Existem pessoas que, por prescrição médica, por cuidado, talvez não tomem. O que vai ser dessas pessoas? Elas vão estar impedidas de circular livremente nas ruas? A gente precisa trazer esse debate. Além de não concordar com o passaporte sanitário, o vereador Carlão usou a tribuna no grande expediente também para defender a união de políticos em torno de soluções para a barreira do Cabo Branco. O que é que a gente tem hoje? Nós temos uma barreira do Cabo Branco, onde esse problema vem de tempo em tempo. Entra prefeito, entra governador, sai governador. E nós, João Pessoa, a cidade onde o sol nasce primeiro, o primeiro sol das Américas, estamos em tempo em risco de perder esse título. Gente, assim, o que é que está faltando para que nós, políticos, para que a gente sente com o prefeito, que a gente sente com o governador, um deputado, um senador, sente e resolve esse problema. Nós temos esse cartão postal para o mundo. A gente sabe que o turismo hoje, ele contribui e muito com a receita de uma cidade.
E a gente vai perder essa oportunidade. Nós podemos vender João Pessoa para o mundo. O destino de João Pessoa é sempre muito bem aceito. Mas seria trágico nós afirmarmos que perdemos esse posto de primeiro sol das Américas em razão da falta de engajamento e comprometimento das classes políticas.